Eu... Vai, dose bomba. Relaxou. Deixa eu falar. Meu popô. Aí, não pode falar. Aí. Cadê o que eu falo? Aqui, ô, pedaço de troço. Papo de um gangsta não volta. Não, não, claro. Espero que o teu papo também não volte. Pelo amor de Deus, pô. Será que dá pra fazer o caixinha, não? Vamos ver. Se der, eu já mudo do táxi e vado. Eita, deu! Nem fudendo. Deu! Ladrão! Deu, galera, deu. Deu, fudeu, viado, fudeu! Fudeu. Carai. Fudeu. Não posso fazer barulho. Ai, deu pra fazer. Acho que a polícia nem vem, mano. É muito longe. Então quer dizer que você não vai compartilhar o vídeo então? Então você vai pular o AD e não vai compartilhar. É o seguinte, irmão. Clica no sino, se inscreve no canal, compartilha. E não esquece de dar o like. Principalmente ativa o sino, irmão, que o YouTube não tá notificando do deficiente, entendeu? Eu abri o caixinha! Caralho, cheguei do nada. Já fiz o cachola, viado. Eu vou trocar a bolsa ali, já vou vazar na braquiária. Deixa eu ver aqui o negócio. Eita, 6.000 de sujo. Ladrão! Galera, ladrão! Roubou o meu botão! Ó, tem passo aqui, galera. Ai, eu tô sentindo peso na consciência, meu Deus. Eu não podia ter feito isso. E agora? Quem poderá me ajudar? Minha consciência de travesti. Pronome neutra. Minha consciência de travesti, não tô aguentando. É mentira! Eita. Ai. Ai, a polícia. Ai, a polícia. É a polícia. Ai, a polícia. Ai, ai, ai. Não pega eu. É a polícia. Ai, eu tô com medo, meu Deus. Ai, a polícia vai me pegar. Caralho, a tua hora que eles vieram, rapaz. Eles não vão achar nunca, mano. Corre, mas demora. E agora, o que eu vou falar pro meu filho, meu Deus? Vou ficar com a peso na consciência pro resto da vida, Jesus, me ajuda! Me perdoa, Senhor. Eu não quero roubar. Agora eu tenho que ir lá fazer o negócio do dinheiro lá. Cala a boca! Será que a polícia vai ficar por aqui, galera? Se ele não ficar, eu vou tentar roubar de novo. Eu não queria fazer isso, eu ia parar, mas eu preciso de dinheiro. Trabalhar é muito difícil, esse trabalho é mais fácil. É verdade. Aí. Esse é o tal do cagão. Bora de carro. Ah, não, é o vento.
Burrice. Alzão! Ah, fudei até o talo. Aí chega que os homens tá ali dentro. Foda-se. Será que dá tempo? Será que dá tempo? Vai, filho da puta, né? Eita, será que a polícia vem? Não, vou ficar aqui até amanhã fazendo isso. 13 mil! I am a chief. Chief. The ladrão. Yeah, man. I don't get me. That's with me now. What a lower. Lower flow. Pega não, guys. Aqui é escondidinho. Vou ter que ir pra outro lugar, né, velho? Que tá muito. Muito na cara, velho. Ih, eu tô com sede. Fudeu. Ah. Nossa! Se fudeu! Caralho, será que eu aguento 20 minutos? Aí fudeu. Deixa eu ligar pra alguém, peraí. Não, não fica agachado. Caralho. Por que que não tá dando pra ligar, mano? Ai, fodeu. Caralho. Mano, onde que é o Alta Forge aqui? Caralho, eu vou morrer! Pato, macaco! Ah, que da hora, ele coloca o celular na mão. Mas pode isso? 500, será? Caralho, preciso de água lá. Tem um posto. Ah, no posto tem, né? Verdade. De gasolina. Tá, mas. Ah, não tem conveniência aqui, fodeu. Cara, e agora, cara? Ah, fodeu. Esse posto aqui será que tem, galera? Fechado, mano. Ai, aqui, né? Ah, fodeu, cara. O que será que eu pego?
Ai, ai, ai. Mas é burro! Fudeu, velho. Nossa, fudeu, velho. Fudeu, fudeu. Caralho, velho. Tem um ataque nesse fundo. Abre o mapa. Cala a boca, mongol. Não adianta, burrão. Ô burro. Não adianta. Aqui não tem. Aqui também não. Posto não tem. Caralho. Acho que eu vou ficar na pista ali, mano. Duro que eu já chamei o mongol. Mongol, perdão. Já chamei o táxi.